Boa noite, senhoras e senhores, moças e rapazes, meninas e meninos. Será que hoje alguém vai ganhar R$1 milhão? Tomara. Enquanto não aparece esse ganhador de R$1 milhão, eu vou chamar essas 12 pessoas. 12 não, 11 pessoas só. Hoje são só 11. Daqui a pouco eu explico por que são 11 só. Wilson Soares, que mora em Fortaleza. Marilene Prejotti, que mora em Belo Horizonte. Ivan Padovan, que mora em São Paulo. Cornélio Alves, que mora em Maceió. Jorge Martins, que mora em São Paulo. Licério de Oliveira, que mora em Maringá. José Nogueira, que mora em Taguatinga. Marinaldo Soares, que mora no Rio de Janeiro. Flávio Donato, que mora em João Pessoa. Gilberto Saraiva, que mora em Paraizinho. E Antônio Benerval, que mora em Fortaleza. Estas 11 pessoas, hoje são 11, depois eu explico por quê. Cada uma delas veio a São Paulo com as despesas pagas, aquelas que moram longe da capital, e cada uma delas já ganhou R$300. Nós não temos mais prova de qualificação, não, prova de classificação. Nós fazemos o sorteio no auditório, aliás, o sorteio de hoje vocês já viram? Sim! Não, sim ou não? Sim! Já foi feito o sorteio no auditório, 12 pessoas já foram sorteadas, e cada uma delas já ganhou R$300. Agora vamos ver se alguém ganha um grande prêmio no programa desta noite. Lombardi, será que você vai ganhar um grande prêmio? Opa, tomara, Silvio. Daqui a pouco uma nova atração pelo SBT. Bem, senhores telespectadores, nós hoje deveríamos ter, como de hábito, 12 pessoas participando do programa. Mas, infelizmente, recebemos um atestado médico do Dr. José de Araújo, que tem um consultório na Praça San Espênia, 45, sala 905. E o telefone dele é 264-7475. E ele atesta para os devidos fins que o menor Davi Jorge Tavares de Azevedo, meu cliente, é portador de doença infecciosa. Devendo ficar em repouso absoluto pelo prazo de 5 dias a partir da presente data. Bem, lamentamos a falta do Davi Jorge. Fazemos votos para que ele se restabeleça e tão logo ele esteja em condições de comparecer ao programa, ele estará presente. Ao Davi, o meu abraço e que ele volte logo para que nós o tenhamos aqui respondendo perguntas. E agora vocês 11... Vocês 11 que estão atrás de mim, atenção, o número 1 entrando na urna, o número 2, agora o 3, o número 4, o número 5, o número 6, o 7, o número 8, o número 9, o 10 e só 11. Eu vou sortear, vou misturar, vamos ver quem vai ser o primeiro participante, é o número 3. Pode entrar. Vem. Dá mais aplausos de boa sorte para o Ivan. Ivan, os seus colegas me disseram que conversando com você, você é Ivan o Terrível. Eu sou bonzinho. Diz que você vai acertar tudo. Se Deus quiser. Você vai ocupar o programa todo e vai ganhar R$1 milhão. Será que é verdade? Espero que sim, né? Ô Maria, é verdade isso, Maria? Ele é terrível, né? Ele é. Ele sabe muito? Uhum. Você acha que ele vai chegar? Pelo menos, Silvio, quando passa em casa o seu programa, ele acerta todas. Acerta mais do que você? Acerta mais que eu. E vocês moram em que lugar do Brasil? É, no Ipiranga, aqui em São Paulo. Então vocês vieram hoje de manhã? Isto. Vocês não ficaram em nenhum hotel? Não, não. Tá vendo? Não tiveram sorte. É. Você já esteve em algum hotel com seu marido? Já. Ah, já esteve? Então já, não seria já a primeira vez, né, Ivan? Mas, Ivan, é verdade que você durante muito tempo trabalhou como gerente de muitas lojas? Verdade. É? E agora você está sem emprego? Sem emprego. E você foi gerente do Pão de Açúcar, foi gerente mais de onde? Fui gerente da Eletrocardiobras, do Pão de Açúcar, da Lojas Brasileiras. Então você de varejo entende um bocado? Entendo. Bom, enquanto você não arranja um emprego, enquanto não solicita você, você gostaria de ganhar quanto? Se eu ganhar uns 50 mil, está bom, que daria para mim montar minha lojinha. É mesmo? É. Se você ganhar 50 mil, você monta uma lojinha em que bairro? Já escolheu o bairro? Olha, eu queria montar na rua Voluntários da Pátria, porque lá é um dos melhores movimentos que existe. Voluntários da Pátria Santana? Em Santana. E você vai montar uma lojinha de quê? De móveis. Vai vender móveis? Isso. E vende bem? Móveis vende. Móveis vende.
a prestação, a vista, isso, com cheque predatado. Qualquer negócio. Com 50 mil você abre, você passa a ser mais um lojista. Mais um lojista. Vai ganhar. Se Deus quiser. Tá? É só você não se afobar, jogar bem. Posso começar? Pode. Boa sorte. Obrigado. Primeira pergunta, valendo R$1.000. Qual raça de cães foi treinada para resgates nos Alpes suíços? Foi a raça Chihuahua? Foi a raça Fila brasileiro? Foi a raça Pastor alemão? Ou foi a raça São Bernardo? Qual a raça de cães que foi treinada para resgatar pessoas nos Alpes suíços? Chihuahua, Fila brasileiro, Pastor alemão ou São Bernardo? Pode responder? Pode. Quatro São Bernardo. Posso perguntar? Pode. Valendo R$1.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, São Bernardo. Vamos para a pergunta que vale R$2.000. Vamos ver. Que animal dizem ter 7 vidas? Quem tem 7 vidas é o urso. Quem tem 7 vidas é o gato. Quem tem 7 vidas é o cão. Ou quem tem 7 vidas é o coelho? É o 2 gato. Está certo isso? Absurdo. O gato pode viver 7 vezes? Pode, pelo menos acredito, né? Posso perguntar? Pode perguntar. Valendo R$2.000, qual é a resposta certa? Certa resposta é o gato. Vamos para a pergunta que vale R$3.000. Vamos ver. Qual é o nome do apresentador do programa Sabadão Sertanejo? É o Raul Gil? É o Otaviano Costa? É o Ratinho? Ou é um Augusto Liberato? 4 Augusto Liberato. Está certo disso? Absoluto. Posso perguntar? Pode. Não é o Gugu? É o mesmo. Valendo R$3.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, Augusto Liberato. Vamos para a pergunta que vale R$4.000. Qual cantor era chamado Rei do Baião? O Rei do Baião era o Teixeirinha? O Rei do Baião era o Cibuca? O Rei do Baião era Luiz Gonzaga? O Rei do Baião era o Gonzaguinha? 3 Luiz Gonzaga. Posso perguntar? Pode. Valendo R$4.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, Luiz Gonzaga. Vamos para a pergunta que vale R$5.000. Vamos ver. O que é um brioche? Brioche é um anel. Brioche é uma escultura. Brioche é um broche. Brioche é um pão. 4 pão. Posso perguntar? Pode. Valendo R$5.000, qual é a resposta certa? Certa resposta é um pão. Vamos para a pergunta que vale o dobro, vale R$10.000. Qual é o nome que é dado à ausência congênita dos dentes? É dentina, é dentologia, é endodontia ou é anodontia? Eu vou repetir. Qual nome é dado à ausência congênita dos dentes? Número 1, dentina. Número 2, dentologia. Número 3, endodontia. Número 4, anodontia. Pula. Você pula? Posso pular? Próxima pergunta, valendo R$10.000. Qual é o triângulo que tem todos os lados diferentes? É o triângulo equilátero? É o triângulo isósceles? É o triângulo escaleno? É o triângulo trapézio? Vai pedir ajuda para os universitários? Vai pedir ajuda? Para os universitários. Estão presentes os universitários da Faculdade de Economia São Luís. Você é o Paulo Vaz da Silva. Isso. E você está fazendo que curso, Paulo Vaz? Ciências Contábeis. Você vai ser contador? Se Deus quiser. Você sabe qual é o triângulo que tem todos os lados diferentes? Opção 4, trapézio. O trapézio. Isso. E você é a Mara Rúbia Brito, é isso? Isso. Está fazendo que curso, Mara Rúbia? Economia. Você vai ser economista? Isso. E você sabe qual é o triângulo que tem todos os lados diferentes? O número 4, trapézio. E você é o Silvio Tadal Suzuki? Isso. E você está fazendo que curso, Silvio? Administração de empresas. Você vai ser administrador de empresas? Isso. E você lembra dessa aula de geometria, qual o triângulo que tem todos os lados diferentes? Sim, é a opção 4, trapézio. Os 3 acham que é o trapézio. Então confio. Você confia? Confio. Posso perguntar? Pode. É por sua conta, hein?
Posso perguntar? Pode. Valendo 10 mil reais, qual é a resposta certa? Que pena. Foi? É o triângulo escaleno. Mas eu não sabia. Que pena, ganhou 2.500 reais. É. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Pode misturar, pode misturar. É o triângulo escaleno. Número 2. Pode vir pra cá, número 2, daqui a pouco, depois dos nossos comerciais. Vendo só, Marilene, você foi sorteada com a falta de sorte da pessoa que estava antes de você, não? Qual é o triângulo que tem todos os lados diferentes? O equilátero, o isósceles, o escaleno e o trapézio. Os universitários também, já há muitos anos que eles fizeram essa aula de geometria, eles disseram trapézio e foi escaleno. Espero que o mesmo não aconteça com você. Marilene, você já percebeu que das 12 pessoas que foram sorteadas, uma não veio porque está doente, é um garoto. O garoto não veio. E você foi a única mulher sorteada? É. Isso é uma sorte, creio eu. É uma sorte. Você veio de onde? Belo Horizonte. Você é mineira. E o que é que você faz atualmente? É só dona de casa? Dona de casa. Mas você foi professora durante algum tempo? Sim. Teve alunos? Tive alunos. E chegou a ser professora durante 2, 3, 4 anos ou mais? Foi pouco tempo, porque meu marido não deixou trabalhar. Ah, o seu marido não deixou? Não. O seu marido é ciumento. Era. Era, Silvio. Era. E aquele moço que está ali no auditório, quem é? Meu filho. É o seu filho mais velho? É. É? É meu filho mais velho. Ô, Valdemar, você comprou a revista, Valdemar? Comprei, sim. Você comprou na agência do Correio, na Casa Lotérica, na loja do Baú, na banca de jornal? Casa Lotérica. Comprou numa Casa Lotérica. Você comprou uma e ela uma? Eu comprei duas para ela. Duas, nós dois. Mas ela foi sorteada? Ela foi sorteada. E, Marilene, verdade que você quer reformar a sua casa? Quero reformar. E está faltando o quê? Nada, né? Quer reformar assim, porque mulher, toda mulher reforma a casa. Gosto, uma pintura, um acabamento melhor, né? E você quer viajar também? Também. E qual é o país que você gostaria de conhecer? Não conheço ainda os Estados Unidos. Você iria para os Estados Unidos? Sim. Tem vontade de conhecer a Disneylândia ou não? Tem. Nova York, Disneylândia, Miami. Miami. Bom, tudo isso você pode fazer com... sei lá, talvez com uns 80 mil reais. É. Mas você está muito nervosa, sabe? Não sei por que, às vezes as pessoas ficam tão nervosas que não conseguem responder perguntas muito fáceis. Posso começar? Pode começar. Quanto mais depressa eu comece, melhor para você, né? Melhor. Tá bom, boa sorte para você. Primeira pergunta, valendo 1.000 reais. Procrastinar significa o quê? Ter muitos filhos, prevenir, adiar ou procurar com afinco. Procrastinar significa ter muitos filhos, prevenir, adiar ou procurar com afinco. Não é difícil. Mas... vou pular. Não prefere pedir auxílio... as placas ou aos universitários? Sim, auxílio às placas. As placas? É. Ok. Vocês que estão atrás de mim, por favor, procrastinar. Quem acha que é ter muitos filhos, vai levantar a placa número 1. Quem acha que é prevenir, vai levantar a placa número 2. Quem acha que é adiar, vai levantar a placa número 3. Quem acha que é procurar com afinco, vai levantar a placa número 4. Estão prontos? Levantem as placas, por favor, levantem as placas. Nós temos uma confusão, nós temos aí. Uma confusão, tem 4 pessoas com o número 2. Quem levantou o número 2, baixa. 4 pessoas com o número 2. 2 pessoas com o número 3, baixa. E 3 pessoas com o número 4, baixa, 4. Então... eu vou pular. Eu acho que você deve pular, sabe? Vou pular. Eu acho que você deve pular, porque eles também ficaram um pouco atrapalhados. Estou em dúvida. Próxima pergunta, valendo 1.000 reais. Vamos ver. Flávia Monteiro faz um papel na novela Tiquititas. Qual o papel que ela faz? Ela é a Pata? Ela é a Carolina? Ela é a Bruna? Ou ela é a Cora?
peço ajuda. Você pede ajuda aos universitários? Eu acho que agora é melhor você pular. Pular. Próxima pergunta, valendo R$1.000. Quem compôs a música do hino da independência? Foi Manuel Bandeira, resposta número 1. Foi Castro Alves, resposta número 2. Foi Dom Pedro I, resposta número 2, número 3. Ou foi Carlos Gomes, resposta número 4? Número 1, Manuel Bandeira. Posso perguntar? Pode. Valendo R$1.000, qual é a resposta certa? Dom Pedro I seria a resposta certa. Venha para cá, por favor, sorteie mais um número. Que pena. Venha para cá, é uma pena, você realmente está sem sorte. Pode misturar. Dom Pedro I compôs a música do hino da independência, número 10. Você é o terceiro participante de hoje. Bom, eu espero que você tenha mais sorte, porque a sua colega de programa é quem compôs a música do hino da independência, eu também não sabia. Nunca pensei que Dom Pedro I tivesse sido compositor. Produção, vocês têm certeza que Dom Pedro I compôs a música do hino da independência? Sim, certamente. Certamente? Certamente. Eu nunca havia ouvido falar nisso. Bom, de qualquer maneira, você é o Gilberto. Gilberto. Você veio de uma cidade, Parazinho. Parazinho. Existe essa cidade? Existe. Mas, essa cidade tem igreja, tem padaria, tem farmácia, tem... Tem. E tem muitos habitantes? É pequena, cidade pequena. E você, o que faz lá? Sou vendedor. Vendedor ambulante. Vende? Lençol, panela, rede, espelho, cortina, tapete. Mas como é que você vende? Você tem uma moto, é isso? É, vendo uma moto. Você vai na moto? Na moto. Amarro um bagageiro na moto, uma grade de ferro, encho de mercadoria e sai de porta em porta. Ah, quer dizer que quando a sua moto passa na rua... Não, eu vou, paro. Aí paro assim, ofereço em 3, 4, 5 casos, aí monto de novo. Você bate palma? É, saio cobrando e vendendo, tá entendendo? Porque eu vendo é prestação, pra pagar em... Ah, você vende aqui? É, pra pagar fiado. Ah, pode pagar, mas não precisa dar pré-cheque não, pré-datado. Só um cartãozinho... Não precisa. E você não leva cano de alguém, não? Ah, leva cano que só. Leva cano? É demais. É mesmo? Acaba indo embora, não deixa endereço, pronto. Aí já era. Não entendi. Quando vai se embora, que muda, entendeu? Se muda de endereço. Se muda de casa. Já era. Mas você é. Se não deixar o endereço, pronto. Se deixar, a gente procura. Sim, mas, ô Gilberto, você vai com a sua moto pela rua. Pela rua. Mas quem tá na rua e vê a moto passar, vê uma moto cheia de mercadorias. É. É isso? Isso. É uma loja ambulante? É uma loja ambulante. E você gosta, mas você trabalha para uma outra pessoa? Trabalho para outra pessoa. Você ganha comissão? Ganha comissão. Você não é o dono da moto? Não, sou não. E aquela moça, você é o dono daquela moça lá? Sou esposo dela. É esposo. Oi, Juscelilde. Oi. Quer dizer que o seu marido, ele ainda é empregado, é? É. Ele ganha comissão? É. E quanto é que ele ganha de comissão cada vez que ele vende? Sei não. Ah, ele não fala pra você, não? Não, não. Ah, eu já tinha descoberto isso. Ele tem uma de economia, não quer que você saiba. Mas, ô Gilberto, se você ganhar, quanto você quer ganhar no programa? Quanto você quer ganhar? Ah, eu quero ganhar 1 milhão. 1 milhão? É. 1 milhão. É. Mas 1 milhão é difícil. Agora você ganhar. É difícil, mas 20 mil dá pra me resolver o negócio. Com 20 mil você compra uma moto pra você. 20 mil dá pra mim pôr meu próprio comércio. Aí você compra uma moto pra você, mercadoria pra você e trabalha pra você. Trabalha pra mim. E você que hoje deve ganhar quanto por dia? Uns R$100 por dia, né? Nada, não. Não? É, nada. Aí na média de 350, 400, 500. Nessa faixa por mês. Não tem por mês. Salário que você. Não, mas qual é a diferença de você trabalhar para você? Se você hoje ganha com R$500 por mês, trabalhando para você, vai ganhar mais quanto? Ah, aí com certeza se eu ganhar 500 hoje, eu vou ganhar 2 mil. É mesmo? Oh. Ah, então vamos torcer para você ganhar 20 mil. Tá legal? Tá legal. Posso começar? Pode começar. Boa sorte. Obrigado. Primeira pergunta, valendo R$1.000. O que significa Oriente? Oriente significa Oeste, significa Norte, significa Leste ou significa Sul? Quem vai para o Oriente, vai para o Oeste, vai para o Norte, vai para o Leste ou vai para o Sul? Pedir ajuda. As placas. As placas? Ok. Aqui atrás de mim, por favor. Quem acha que Oriente é Oeste vai levantar a placa número 1. Quem acha que é Norte vai levantar a placa número 2. Quem acha que é Leste vai levantar a placa número 3. E quem acha que é Sul vai levantar a placa número 4. Estão prontos? Levantem as placas. 1, 1, 1, 1, 1, 6. A maioria acha... Pode baixar.
A maioria acha que quem vai para o Oriente vai para o Oeste. E o que é que você acha? Oeste. Confia na maioria? Confio. Posso perguntar? Pode. Valendo R$1.000, qual é a resposta certa? Ai, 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 ai. É, hoje a bruxa está solta. Vem pra cá, por favor. Leste seria a resposta certa. Vai continuar. Vem, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Pode misturar. Vamos tirar mais uma pessoa. Vamos lá. A bruxa está solta. Número 8. Quem é 8? Vem pra cá, o número 8. É o quarto candidato de hoje. Bem-vindo. Chegou. Bem, você é o número 8. Qual é o seu nome? Marinaldo Soares. Marinaldo. Vem de onde, Marinaldo? Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro? É carioca? Carioca. É nascido lá? Nascido lá. Vamos para a primeira pergunta daqui a pouco, depois dos comerciais. Você é o Marinaldo, você mora em que bairro do Rio, Marinaldo? Eu moro em Copacabana. E o que é que você faz no Rio de Janeiro? Eu sou advogado, recém-formado. Você já é formado? Recém-formado, um ano e meio mais ou menos. E você está advogando causas civis ou causas criminais? Eu trabalho num escritório que presta serviço para bancos, a gente faz, é um escritório de cobrança. Presta serviço? Bancos. Para bancos? É, então você é o chefe dos cobradores? Não, eu sou funcionário do escritório, sou recém-formado e estou começando agora na profissão. Tenta cobrar as dívidas? Exatamente. Através de medidas judiciais? Justamente. Muito bem, você era bom aluno na faculdade? Eu consegui passar direto. Que faculdade você fez no Rio? Eu fiz a faculdade Cândido Mendes no centro. Cândido Mendes, lá na Praça 15? Isso, isso. Foi lá que você fez? Rua da Assembleia, exatamente. Lá. Foi uma boa faculdade. É, foi uma boa faculdade. Você gostaria de ganhar quanto nesse programa? Silvio, se eu disser que eu vim aqui... Como todo mundo, eu vim aqui para tentar levar o seu milhão. Um milhão de reais. Justamente. Mas o que eu puder levar aqui é suficiente para eu poder casar e ter uma vida tranquila. Você quer casar, é? Quero casar. Então, eu acho melhor você não ganhar nada. Mas, ô Renata. Diga. Você namora com ele há quanto tempo, hein, Renata? Há 7 anos. Hein? 7 anos. Você acredita nessa conversa de carioca de que ele quer ganhar o prêmio para casar contigo? É sério. No duro? Ele falou isso antes de vir pra cá? Sempre fala. Mas pra você casar ele com ele? Ele sempre falou que ia ganhar 1 milhão. Ah, se ele ganhar 1 milhão, ele vai casar com você? Sempre falou. Mesmo se ele ganhar 1 milhão, ele vai casar com não, você? Ele sempre acreditou que ele Que boa conversa, mas olha, esses cariocas têm uma conversa, não? Você também é carioca? Também sou. E você vai nessa, se ele ganhar 1 milhão, ele casa contigo? Casa. Se ele ganhar 20, ele casa? Também casa. Ah, também casa? Também casa. Tá bom. Podemos começar? Podemos. Vamos lá. Boa sorte para você. Primeira pergunta, valendo R$1.000. Qual é o nome do retrovírus que causa a AIDS? É o HIV? É o BCG? É o CVV? Ou é o OGC? Eu vou responder. É o número 1, HIV. Está certo disso? Estou certo disso. Posso perguntar? Pode perguntar. Valendo R$1.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, HIV. Vamos para a pergunta que vale R$2.000. Vamos ver. A FUNAI foi criada para proteger quem? Para proteger os mendigos? Para proteger os índios? Para proteger os animais? Ou para proteger os sem terra? A FUNAI foi criada para proteger... Número 2, índios. Posso perguntar? Pode perguntar. Valendo R$2.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, índios. Vamos para a pergunta que vale R$3.000. Vamos ver. No Brasil, a idade mínima que um cidadão precisa para votar é 13 anos, 18 anos, 16 anos, 21 anos. Repetindo a pergunta, no Brasil... A idade mínima que um cidadão precisa para votar é resposta número 1, 13 anos, resposta número 2, 18 anos, resposta número 3, 16 anos, resposta número 4, 21 anos. Isso eu vou pular. Pula. Próxima pergunta, valendo R$3.000. Como era chamado o corpo embalsamado pelos egípcios? Resposta número 1, múmia. Resposta número 2, tumba. Resposta número 3, sarcófago.
E resposta número 4, mastaba. Número 1, múmia. Posso perguntar? Pode. Valendo R$3.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, múmia. Vamos para... Já está começando a ficar nervoso. Vamos para a pergunta que vale R$4.000. Quem foi o médico pioneiro em transplante cardíaco no Brasil? Foi o Dr. Samson? Foi o Dr. Moura Brasil? Foi o Dr. Ivo Pitangui? Ou foi o Dr. Zerbini? Pioneiro em transplante cardíaco no Brasil. Dr. Samson, número 1. Dr. Moura Brasil, número 2. Dr. Ivo Pitangui, número 3. Dr. Zerbini, número 4. Eu vou pedir ajuda das cartas. Das cartas? Ok. Vamos lá. Vamos ver se você tira uma carta que facilite a sua resposta. De preferência, um 3, pode puxar. 2. É isso? 2. Vamos eliminar duas respostas erradas. Agora sobraram Dr. Ivo Pitangui e Dr. Zerbini. 4, Dr. Zerbini. Está certo disso? Está certo. Posso perguntar? Pode. É, valendo R$4.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, Dr. Zerbini. Vamos para a pergunta que vale R$5.000. Quem é a musa de Bentinho em Dom Casmurro de Machado de Assis? É Iracema, é Capitu, é Isaura ou é Maria? Vou pular. Vai pular? Vou pular. Próxima pergunta, valendo R$5.000. O que significa a palavra pachorra? Significa nervosismo, significa um animal, significa agitação ou significa lentidão? Vou pular também. Vai pular? Vou. Próxima pergunta, valendo R$5.000. Quem é o Dalai Lama? O Dalai Lama é um revolucionário russo. O Dalai Lama é um líder budista. O Dalai Lama é um ator americano. O Dalai Lama é um escritor africano. 2, líder budista. Posso perguntar? Pode. Valendo R$5.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, líder budista. Vamos para a pergunta que vale R$10.000. Vai no dobro. Qual nomes não corresponde a uma nota musical? Semicolcheia não corresponde à nota musical. Fusa não corresponde à nota musical. Semibreve não corresponde à nota musical. Asterisco não corresponde à nota musical. 4, asterisco. Asterisco. Está certo disso? Posso perguntar? Pode perguntar. Valendo R$10.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, asterisco. Vamos para a pergunta que vale R$20.000. Vamos ver. Em qual filme Charlie Chaplin ironizou o nazismo? No filme Holocausto? No filme A Lista de Schindler? No filme O Grande Ditador? No filme Luzes da Ribalta? Número 3, Grande Ditador. Posso perguntar? Pode. Está certo disso? Estou. Valendo R$20.000, qual é a resposta certa? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$30.000. Vamos ver. Qual foi o movimento em 1837 para fundar o Estado Livre Baiense? Resposta número 1 foi o movimento chamado de Sabinada. Resposta número 2 foi o movimento chamado de Balaiada. Resposta número 3, movimento chamado de Cabanada. E resposta número 4, movimento chamado de Baianada. Vale R$30.000. Ô Renata, com 30 mil dá para casar? Dá, sim. Dá? Dá. Então vale o casamento, né? Vale. Se ele acertar. Você ainda pode pedir as placas e ainda pode pedir os universitários. Ou você ainda pode tentar acertar e irmos para R$40.000. Não se afobe,
pode pensar à vontade, qual foi o movimento em 1837 para fundar o Estado Livre Baiense? Está virada, balaiada, gabanada, baianada. Vou pedir ajuda para os meus colegas. Não, não pode. Ah, sim, pode. As placas. Pode. Atenção, vocês atrás de mim, por favor. Quem acha que essa virada, placa número 1, balaiada, placa número 2, cabanada, placa número 3, baianada, placa número 4, estão prontos? Levantem as placas, por favor. Uma confusão generalizada. Isto significa que ninguém tem certeza. Nós temos 1-4, 2-4, 3-4. Pode baixar o 4. Não, só o 4, só o 4. Quem escolheu o 4? 3-4. 1-1. 2-1, 3-1. Pode baixar o 1. Quem escolheu o 1? 3-1. 2-3 e 1-2. Bem, os mais votados foram baianada e sabinada. Você pode parar com 20 mil, você pode pedir auxílio aos universitários. Ou você pode escolher um dos quatro, não necessariamente o que eles escolheram através das placas. Eu não posso te dar nenhuma ajuda, porque eu também não sei. Nada. Nunca ouvi falar nesse famoso movimento para fundar o Estado Livre Baiense. 1837 também. É muito. Depois, eu nunca pensei que a Bahia quisesse ser livre. Não, pede auxílio aos universitários, qual é o problema? Você tem alguma coisa contra os seus ex-colegas? Não, não estava nem lembrando. Vamos lá. Paulo Vaz da Silva, você sabe qual foi esse movimento, Paulo? Estou na dúvida, Silvio. Prefiro não responder. Não sabe. Mara Rúbia Brito. Eu não quero prejudicá-lo, então prefiro não arriscar. Silvio Tadal Suzuki. Também não tenho certeza de qual opção. Você tem que parar mesmo, então. Ou então arrisca, aí depende do jogo, né? Se você quer casar, para com 20 mil. Se você não quer casar, arrisca. Ô, Renata, 20 mil dá pra casar? Dá. Dá? Ih, cara. Se ele errar, ele leva 10 mil. Falou, tá falado. Isso aí. Vai parar? Tá certo disso? Tá certo. Ok. Ganhou 20 mil. Pode sortear. Olha, se casarem, um bom casamento, não viu? São os meus sinceros votos. Número sorteado. Esse é o programa que bateu o recorde de sorteados, número 1. Daqui a pouco, depois dos nossos comerciais. Esse programa é o bateu o recorde. Você já é o quinto participante, Wilson. Você veio de onde, Wilson? Fortaleza. Verdade que você trabalha no Mercado Central? Há mais de 30 anos. Há mais de? 30 anos. Você trabalha, mas como? Você aluga um local lá? Não, meu filho tem um box lá e eu trabalho com ele. Sou vendedor. Você vende o quê? Sapato, sandália, bolsa, cinto. Ah, você vende... E o que você Coisa vende? Coisa de couro, artigo de couro. O que você vende mais lá para os cearenses? Não, a gente vende mais para os paulistas. Ah, os paulistas vão lá e compram? É. Os turistas? É. Mas o que é que você vende mais? É sapato? É sapato, bolsa? Sapato, carteira, cinto. E você ganha bem? Só na autoestação. Aí tem muito turista, aí a gente ganha mais ou menos. Mas agora na baixa estação, só para ir passando. Quando é que lá em Fortaleza é alta estação? É janeiro, fevereiro e julho. Ah, são os meses de férias? É. Os paulistas entram de férias, vão para lá todo mundo. Compram sapato lá. Com tanto sapato aqui, eles vão comprar... Mas o de lá é diferente. Por quê? É melhor, o couro é diferente, é tudo diferente. É fabricado lá? Tudo feito lá. E você gostaria de ganhar quanto nesse programa? 10 mil reais. Só 10? Só, tá bom demais. Tá bom. A bruxa hoje tá solta, né? Vamos lá. Primeira pergunta, valendo 1.000 reais. Vamos ver. Como se chamam as duas glândulas situadas sobre os rins? Suprarrenais, biliares, sudoríferas
ou salivares. As duas glândulas situadas sobre os rins são glândulas suprarrenais, são glândulas biliares, glândulas sudoríferas ou glândulas salivares. Essa é fácil, isso. Número 1. Quer ler para mim? Quer ler para mim? Como se chama... Não. A resposta... É... suprarrenais. Ok. Valendo R$1.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, suprarrenais. Vamos para a pergunta que vale R$2.000. Vamos ver. Furabolo é o nome dado a qual destes dedos? Ao indicador, ao médio, ao polegar ou ao dedo mínimo? Furabolo. Indicador. O indicador? É esse que fura o bolo? É. Está certo disso? Estou. Você já furou bolo com ele? Já. Já. Valendo R$2.000. Qual é a resposta certa? Certa resposta. Vamos para a pergunta que vale R$3.000. Vamos ver. A moranga. O que é a moranga? É uma abóbora? É um animal? É um rabarete? Ou é um melão? Essa é fácil, viu? O que é uma moranga? Moranga, você lá do norte sabe disso. É uma abóbora, é um animal, é um rabanete ou é um melão? Nunca vi falar nessa fruta. Nunca? Não, vi falar em morango. Não é morango, é moranga. Bom, então você pergunta para quem? Para os seus colegas de programa? Pulo. É melhor... Pula? Eu peço. Afinal, você pede? Eu peço lá. Pede a eles? É. Tá bom. Quem acha que é uma abóbora vai levantar a placa número 1. Quem acha que é um animal, número 2. Quem acha que é um rabanete, número 3. Quem acha que é um melão, número 4. Levantem as placas. Número... Olha. A maioria diz que é número 1. Podem baixar. A maioria diz que é uma abóbora. É, eu vou no número 1. Abóbora? É. Tá certo disso? Tô. Tá confiando neles? Tô confiando. Posso perguntar? Pode. Valendo R$3.000, qual é a resposta certa? Certa resposta, uma abóbora? Fantástico. O seu colega está tendo tremelique ali. Pode continuar assim, Lívia, tá bom? Fica animado. Vamos para a pergunta que vale R$4.000. Vamos lá. Qual é o oposto? Qual é o antônimo de malograr? É perder? É fracassar? É conseguir? Ou é desprezar? Qual é o contrário de malograr? É perder, é fracassar, é conseguir ou é desprezar? Não sabe, pede aos universitários que eles sabem. É, peço. Pede a eles. A essa eles sabem. O Paulo Vaz da Silva, qual é o antônimo de malograr? Tamo, eu tô na dúvida também, Silvio. Eu tô entre a... Não, mas prefiro não dizer. É, Mara Rúbia Brito, qual é o antônimo de malograr? Olha, eu não tenho certeza, mas eu acho que é a 3. Quer ler para mim, por favor? Consegui. É, Silvio Tadal Suzuki, qual é o antônimo de malograr, o contrário de malograr? Não tenho nem ideia. Não? Não sei. Bem, a moça acha que é conseguir. O que você acha? Vai na moça? Eu vou pular. Não vai na moça? Por que não crê na moça? Se eu perder, eu levo quanto? Mas por que não crê na moça? Não acredita nas mulheres? Mas fosse menos 2, mas só 1? Não, você que sabe. Então eu vou na moça. Vai na moça? Vou. Vai? Vou. Valendo R$4.000, qual é a resposta certa? Certa resposta! Vamos para a pergunta que vale R$5.000, vamos lá. Ah, essa você sabe. Você sabe em qual dia da semana aparece o Pedro de Lara, ou não, me enganei. Em qual dia da semana aparece o lobisomem? Aparece na terça-feira, aparece na quarta-feira, aparece na quinta-feira ou aparece na sexta-feira? Na sexta-feira. Ah, de lobisomem você entende. Sim. Valendo R$5.000, qual é a resposta certa? Certa resposta. Valeu. Vamos para a pergunta que vale R$10.000. O prêmio que você gostaria de ganhar. Érico Veríssimo, autor de Olhai os Lírios do Campo, ele era gaúcho, ele era capixaba, ele era paulista ou ele era catarinense?
próxima pergunta, valendo 10 mil reais. Anafilaxia, o que que é? É uma reação alérgica? É um estudo dos selos? É um medo de filas? Ou é uma deformidade cerebral? Anafilaxia. Pula. Próxima pergunta, valendo 10 mil reais. A miopatia afeta qual parte do corpo? Afeta os olhos, afeta a medula, afeta os ossos ou afeta os músculos? Miopatia. Eu posso pedir as cartas? Pode. Não acha aconselhado pedir as cartas agora? Ainda tem pulo? Tem. Então vamos pular de novo. Acho melhor. Acho melhor porque as cartas, só se você tirar três é que você consegue matar. Senão não vai matar, porque tá difícil. É. Miopatia, olhos, medula, ossos ou músculos. Bom, eu tenho a impressão, bom, vai pular? É, pular. Quer as cartas? Não tem problema. Não, vou pular, não tem pulo, vou pular. É, mas se você na outra você não souber, você perde as cartas. Certo. Tá perdido mesmo? Quer ganhar 10 mil? Pode ganhar 10 mil. Vamos lá, próxima pergunta, valendo 10 mil reais. Qual destas palavras é sinônimo do verbo aberrar? Aberrar é a mesma coisa que corrigir, é a mesma coisa que balar, é a mesma coisa que laurear, ou é a mesma coisa que destoar? Carta. Tira um 3 aí, vai. 2. 1. Vamos lá, tira uma errada. Agora ficou balar, laurear, destoar. Eu vou desistir. Com 5 mil? É. Tá bom. É hoje a bruxa, vem pra cá. É hoje a bruxa tá solta mesmo. Show, show, show. Show! Auditório, vamos lá! Show, show, show! Show, show, show! Oh, deixa essa bruxa embora! Será possível? A bruxa está solta hoje! Clara, você vai chegar a sua vez! Vem, entra, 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 entra logo! A bruxa está solta, mas você pode entrar, pode entrar! Bem, hoje a bruxa está solta, né? Nós já espantamos, mas vamos espantar de novo! Show, show! Show, show, show! É foi embora, foi embora, foi embora. É possível, mas está todo mundo esperando você ganhar 1 milhão de reais. É. Vamos ver como é que você está hoje. Tô bem. Tô bem. Trouxe o seu irmão. Trouxe o meu irmão. Ele vai torcer para você? Vai torcer, sim. Ele está no auditório. Alô, alô, Sérgio, como vai, Sérgio? Tudo bem? Vocês já combinaram tudo direitinho? Já. Se ele ganhar 1 milhão de reais, já sabe o que vão fazer com o dinheiro? Parte de uma coisa vai ser realizada, que é o pagamento da casa, e o restante a gente vai se reunir, os homens da família, para saber o que vai se fazer. Mas são 3 homens da família, né? 4. São e o meu 4? Pai. Ah, são 5? 4. Ah, são 4? São 3 homens, filhos, um pai e uma mãe. Bom, você é o mais velho? Não, sou do meio. Você é o do meio, você é o mais velho, Luiz? Não, eu sou do meio. Ele é o caçula, eu sou do meio. Quem é o encostado? Quem é o encostado? Nasceu quem primeiro? Nasceu o Hélio Oliveira. O Hélio. E o encostado, não é Hélio? A seguir vim eu, Luiz Carlos. Você foi o encostado. Isso. E ele foi o encostado em você. Isso. E o pai de vocês faz o quê? Ele é aposentado. Quer dizer que se você ganhar 1 milhão, posso juntar os 4 e fazer um negócio. Isso. Que não vai ser uma filial do banco. Não. Bem, mas antes que eu faça a pergunta que vai valer 1 milhão de reais, porque todo o Brasil está esperando, eu estou lembrando que no mês de maio nós tivemos aqui uma senhora, uma moça participando do programa. E aí então, conversando com ela, ela me disse que ela tinha um problema, e eu tenho um amigo meu que também é amigo do Ratinho, que fez a operação do Ratinho, que é o professor Moisés Cohen. E como ele é um especialista em joelhos, ele já fez também os joelhos, além de ortopedista, enfim, ele já fez os joelhos dos melhores jogadores de futebol do Brasil,
Aí eu lembrei do Moisés e falei com esta senhora de que ela poderia se livrar do mal. Há 7 anos que ela vinha sofrendo. E aí nós conversamos com Moisés e conversamos também com a CB e conseguimos... Bom, vamos ver o filme, vamos ver o filme. Vamos lá. No Show do Milhão, a jovem Érica Bernardes da Silva participou e trouxe, além de seus sonhos e planos, a vovó Aparecida para torcer por ela. Está certa? Posso entregar o bolo? Vem pra cá, vem. Érica tinha 2 objetivos. Um, o de ganhar o suficiente para custear a sua faculdade. E o outro, de financiar uma cirurgia para sua avó, substituir a prótese do joelho que a impedia de andar. E você já está há 7 anos esperando essa operação? Estou esperando, né, Silvio? Esperando chegar uns 10 anos para trocar, né? E quando chegar, quando completar os 10 anos, você vai trocar a prótese, trocar é isso? Trocar a prótese. E aí você vai ter um movimento normal no seu joelho? Talvez, estou com esperança, né? E você já está com 57 anos? 57? Eu tenho 72 anos, 73. A pergunta será feita. Você vai ver as 4 respostas. Sim. E você vai ter 20 segundos para pensar se você vai desistir e ficar com R$500.000 em barras de ouro que valem mais do que dinheiro, ou se você vai responder a pergunta e tentar esta maleta que vale R$1.000.000. Esta maleta está fechada, mas ela vai aparecer no vídeo, assim, quer ver? Primeiro ela vai aparecer no vídeo e aí você vai, ela vai fechando e você vai ter o tempo para pensar se você desiste e para com R$500.000 ou se você prossegue e tenta ser o primeiro a ganhar R$1.000.000. Você vai decidir isso dentro de mais alguns instantes, vamos deixar passar. Um, zero, bem, e daqui a pouco, depois dos comerciais, nós voltamos. Espectadores, chegou o momento mais aguardado destas últimas semanas, porque eu vim aprendendo, né, o Luiz? É, senhor. Não só pela sua simpatia, você conquistou a simpatia do público. Muito obrigado. E 90% das pessoas, ou 95% das pessoas que assistem o programa estão torcendo para você. Com certeza. E eu também estou torcendo para você, porque obrigado. Eu gostaria que você ganhasse R$1.000.000. Já obrigado. Fiz muitos programas, é claro que não é fácil, mas não é fácil mais pela coragem do participante. Tem com R$500.000 na mão, e se você errar, você perde tudo, perde ganha só os R$300, tem que ter coragem para poder levar a maleta com R$1.000. Tem que ter coragem. Posso? Tá pronto? Pode, estou pronto. Tá pronto? Então, pronto. Vamos para a pergunta que vale R$1.000.000. Quantos noves tem de 0 a 100? Resposta número 1 tem 10 noves. Resposta número 2 tem 11 noves. Resposta número 3 tem 20 noves. Resposta número 4 tem 21 noves. Tempo, 20 segundos. Quantos noves tem de 0 a 100? 10, 11, 20 ou 21? Esgotado. Eu vou parar, senhor. Vai parar? Eu vou parar. Está certo disso? Estou certo. Posso entregar R$500.000? Pode. Ok, parou. Sim. R$500.000. Estou certo. Ele fez bem parar? Fez bem. Fez. Quantos noves tem de 0 a 100? Bom, eu não sei, mas no próximo programa eu revelo para vocês. No próximo programa eu revelo para vocês. Vocês vão ficar agora, vocês vão tentar descobrir quantos noves tem de 0 a 100.